Galera, começou o teste, mano. Tá vindo uma menina e vamos abordar ela, né? Vamos ver qual que vai ser a reação dela. Já vai deixando o like aí, que me ajuda demais, tá ligado? Deixa o like e se inscreve aí no canal, viu? Oi, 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 tudo bom? Prazer. Me chamo Marcos, você tem um minuto? Pois não, pode falar. Eu tava aqui agora, aqui, esperando aqui o tempo passar, porque agora são aí 3 da tarde, né? E eu mudei pra cá agora e eu tenho o dia inteiro livre pela frente, eu não sei o que fazer aqui em Londrina, sabe? Queria saber se de repente você não podia me acompanhar, a gente, sei lá, a gente se conhece, você passar seu telefone, ou então a gente, sei lá, dar uma volta de moto, nem te perguntei se às vezes você tem medo também de andar de moto, sabe? Não. Eu moro saindo do trabalho agora, pô, tô indo pra casa. Se você quiser, eu te dou uma carona, a gente, sei lá, conversa, se conhece. Não, mas eu acho que eu te conheço, hein? Ah, é? Eu te conheço. Pode ser, porque eu mudei pra cá agora e, tipo, eu tô por aqui, sabe? Já tô aqui faz um tempo já, né? Eu acho que não é daqui, não. Eu acho que eu te conheço, isso não é youtuber. Não, não sou, não. Eu acho que você é assim, hein? Não sou. Pegando as meninas com a moto, trolando as meninas. Não, não tem nada a ver, nada a ver. E outra coisa, eu te conheço e nem eu nem meu irmão já gosto de você. Ah, mas como assim? Não, você andou fazendo umas patifarias aí, ó, que olha, vou te falar, viu? Não, me passa seu telefone na conversa. Não, não tem que passar meu telefone pra você. Não tem que passar meu telefone pra você. Você teve uma situação aí que, olha, teve uma amiga minha aí que, olha, o negócio foi feio com ela, viu? Patifaria sua. Ô, louco, mas não, como assim? Não, e ó, não quero nem papo com você. Não quero nem papo com você. Pra mim, você é uma merda. Mas o que, que tem a ver? Não. Eu sou o Marcos, não tem nada a ver com o YouTube. Não, tem sim, não. Ixi, ó, essa conversa pra boi dormir. Pra mim, pra cima de mim, não, cara. Pra cima de mim, não. Ó, eu preciso ir embora porque eu tenho compromisso, eu vou pra academia. Tá, agora só por causa do seu irmão? Não, mas meu irmão quer ver o trem, mas não quer ver você. Mas o que, que eu fiz pra ele? Não. Terminaram até um relacionamento. Seu irmão? É, com a namorada dele. Ô, moço, mas não tem nada a ver com isso aí. Minha intenção aqui é de boa. Não, eu não quero andar de moto com você. Se você quiser, eu vou a pé com você. Nós dá as mãos aqui, né? Não. Você quer dar as mãos, né? Vai junto. Não. Dá as mãos, né? Vai junto, é. Não. Eu preciso ir embora e depois dessa patifaria aí, ó. Deus me livre. Quero saber de nada de graça com você, não. Tem certeza? Absoluto. Ô, louco, mas que isso? Não, até mais, então. Tchau pra você. Tchau. Beleza, então, né? Tchau. Fazer o quê? Aí, tá vendo o problema, rapaziada? Ó o problemão. Ó o problemão, mano. A menina reconheceu ali, tá ligado? E parece que não deu muito certo, não. Tipo, falou do irmão, falou de um monte de coisa que me odeia. É, fazer o quê, né, mano? Às vezes dá errado, né? Vou fazer o seguinte, vamos esperar mais um pouco, né, mano? Vou ficar aqui, encostadão na CB1000 Zona. Enquanto isso, já vai deixando o like, se inscrevendo e deixa o sininho de notificação ativado, porque o YouTube tá deixando de entregar muita notificação aí pra vocês. Então, preciso que vocês deixem aí o sininho ativado, beleza? Vou fazer o seguinte, mano. Vamos esperar mais um pouco. Vamos ver se passa aqui mais alguém. Bora que bora. Mano, essa é a hora, galera. Essa é a hora, porque tá vindo uma menina ali. E bonita, hein, mano? E bonita, então... Só quero ver, hein? Só quero ver. Oi, oi, tudo bom? Viu, Tô te incomodando aqui? Não. É que eu tava saindo aqui agora, eu tava aqui tomando um suco aqui na pracinha, porque eu mudei pra cá agora, sabe? E eu tô conhecendo aqui ainda. Como que você chama? Desculpa a pergunta. Isabela. Prazer. É Marcos. Você mora aqui por perto? Não, eu tô vindo do trabalho agora. Você tá voltando do trabalho? Ah, que legal. E, viu, eu mudei aqui, sabe? Eu não conheço muita coisa por aqui ainda. Eu comecei a, tipo, sair aqui agora, sabe? E eu precisava conhecer gente aqui. Eu vi você passando assim, bonita desse jeito, não... Não teve nem como eu não pensar em, tipo, falar, pô, será que ela não quer fazer amizade? Será que ela não sei, quer conversar? Nossa, eu fico até um pouco tenso, sabe, conversando assim, né? E você não podia passar seu número pra mim, a gente, sei lá, marcar de dar uma volta? Não sei se você curte moto. Nossa, eu adoro moto. Você curte moto? Porque eu tô com essa moto aqui, sabe? É uma CB1000 essa. Ai, que linda. Bonita? Então, você pode, de repente, passar seu telefone, a gente, sei lá... Marcar de fazer alguma coisa... Ou então, se você quiser, de repente, nós pode sair até agora. A gente pega a moto aqui, vai dar uma volta. Te deixo na sua casa depois.
Assim, você é solteira? Sou solteira. Pô, então, porque, nossa, então não tem problema nenhum, acho, né? Não. Anota aqui pra mim, você pode anotar aqui pra mim seu número. E de repente, sei lá, a gente sai, a gente conversa. Mas se você quiser, a gente... Isabela, né? Isabela. Então, salvar aqui. Aê. Se eu quiser, de repente, sei lá, a gente sai agora. Ah, vamos por mim. Se quiser, eu te deixo lá, daí depois. É, eu tô indo pra casa, se você puder me dar uma carona. Eu te dou uma carona, não tem problema. Você é bonita, hein? Caramba. Mas você não tem medo de simplesmente sair de moto assim comigo? Só pra... Você anda bem? Ah, eu sei, você dirige bem, né? Ah, então tá bom. Não tem problema, então? Não, então vamos, então, ó. Eu tenho até um capacete aqui sobrando, esse aqui pode ficar com você, tá? Vamos, pode colocar. Vamos lá. Você não tem medo não, né? Tô tranquilo, né? Porque a moto é meio louca, sabe? Vamos lá. Vou colocar aqui. Hã? Não é essa a sua moto? Não, na verdade é essa daqui, né? Que eu só tava com o capacete ali, pra não pegar e ficar esfolando o banco, sabe? Riscando aqui a moto. Não, essa aqui. Vamos lá? Não, eu não... Pô, Isabela, você se deu tão bem aqui, você já vai mudar de ideia? Não, não dá essa moto velha. Mas é uma moto. Titã, essa moto valorizou, essa moto vale, sei lá, 5 mil reais, 6 mil reais. Essa não vou. Hã? Essa não vou. Ô, Isabela, você tá tão simpática. Ó, eu tô brincando. Não tem nada a ver com essa aqui, não. É aqui mesmo. Mas qual que é? É aqui mesmo. Oxi. Pra que ficar brava desse jeito? Hã? Então vamos nessa. Aqui você vai? Aqui eu vou. Meu, coitadinha da moto. Uma moto simples tal, mas... Ah, mas você falou que essa era a sua. Mas você não é simples? Porque olha você. Você é uma mulher simples, bonita. Ficar brava com um negócio, uma brincadeira dessa? Uma brincadeira, pô. Vai ficar brava não, né? Se eu for andar nessa moto, eu não fico brava. Não? Não, então vamos então. Bora lá? Né? Vai lá. Vou ligar aqui, eu vou fazer o seguinte, eu vou ligar ela, porque... Ih, não tô conseguindo ligar, tá dentro aqui? Eita, pega, vai cair aqui o negócio, hein? Eu vou ter que ligar ela aqui, porque o dono vai vir buscar, sabe? Porque na verdade não é essa não, é aquela ali mesmo, sabe? Dá uma ligadinha só, é naquela ali, tá? Hã? Oi? Não, na verdade é aquela ali, essa aqui é do amigo meu. Eu vou dar passa ali na esquina ali, ele tá ali, e ele vem aqui buscar ela. Deixa eu tirar a chave daqui pra ninguém roubar. Ah, então não vou. Vamos lá, daí chega aqui. Não, eu vou, conta uma história, vamos lá, eu peço pra ele liberar a moto pra andar, relaxa. Você conta uma história. Vamos. Que é essa sua moto, agora é essa? Essa moto velha não. O que tem a ver a moto? Tem vamos que... lá, Isabela, vamos lá. Vamos, sei que você quer ir. Coloca o capacete na cabeça, foi feito pra você esse capacete. Não, essa aqui não dá, meu amigo não liberou, sabe? Mas você me contou que era só... Mas eu tava brincando, é essa aqui, é de verdade. Você não vai querer? Certeza? Certeza. Então tá, né? Não rola mesmo? Sabe por que a moto é velha? Hã? Não, você me falou que era outra moto. Mas essa aqui, você tá querendo escolher só por causa da moto? Sem interesseira, hein? Então faz o seguinte, devolve meu capacete aí que eu tô achando que você tá querendo levar. Sem interesseira? É, sem interesseira, sim. Mas você conta uma história aí. Não. Não, tu só tá decidindo pela moto que você tá vendo aqui, sabe? Você me falou que aquela era a sua moto. Sem interesseira. Pode ir então, vai lá. Vai lá. Não, mas eu não falei nada. Eu só tava encostado na moto aqui. Você acredita que você viu eu ali e você tá achando? Não, mas vai lá, ó. Qualquer coisa eu te mando mensagem, pode ser na conversa? Agora eu vou indo, né? Porque eu tô ocupado demais, sabe? Pra ficar conversando com uma mulher que quer escolher pela moto, pelo carro. Então é isso. Tchau. Tchau? Posso te mandar uma mensagem? Daí você pensa? Mas se eu te mandar uma mensagem, você vai ter que andar na Titã. Pode ser? Então você pensa bem, tá? Ó, foi um prazer, viu? Não, você descobre, entendeu? Beleza ou não? Beleza. Então tá, então tchau. Então tchau. Meu Deus do céu. Tem gente doida, hein? Tem gente doida, ó, rapaziada. Não vou nem falar nada, tá ligado?
fazer o seguinte, pedir pra vocês deixar o likeão aí no vídeo, se inscrever aqui no canal e, mano, em busca da próxima interesseira. Já foi embora ali, ó, foi que foi. Então eu vou fazer o seguinte, vamos decidir se eu mando ou não mando a mensagem pra ela, porque vocês viram, mano, ela ficou bem confusa ali. Mas, mano, no teste das interesseiras, vocês sabem que eu não dou muita trégua, eu não perdoo muito, eu não aceito muita coisa, não. Então vai depender muito aí do comentário de vocês e do que eu vou pensar também, porque eu achei ela bonita. Eu acho que dá pra gente marcar, sei lá, e fazer um teste no encontro com ela, coisa do tipo. Vocês têm que me falar aí o que vocês pensam. Bom, vou encerrar por aqui, né, moleque? Vou encerrar por aqui. Vamos embora de CB Milzona. Enquanto isso, deixa o likeão, se inscreve aí. E, bom, muito obrigado a todo mundo que assistiu aqui até o final e até a próxima. É nóis, valeu e fui!